gerente no centro de Porto Velho. E com os preços subindo a cada dia, está difícil para manter as despesas em casa. Sim, com certeza, principalmente na parte do alimento, né? Subiu muito. E com certeza seria bom se tivesse um incentivo de trabalho, porque as pessoas estão tendo muita dificuldade de arrumar emprego, né? Segundo ela, há falta de incentivo dos governantes. Cursos na área assim de que a pessoa possa trabalhar, desde aquela pessoa que não tenha muita instrução, né? Porque, na verdade, o desemprego está maior na área mais pobre, né? Aí, se tiver um incentivo do governo, seria bem melhor. Rondônia apresenta a maior renda per capita da região norte, R$ 1.625, bem abaixo da nacional, que é de R$ 1.893. Os dados são de 2022 do IBGE, cerca de 14% acima do salário mínimo. Mas, com a alta de tudo, como manter o equilíbrio financeiro das despesas? 87% da população brasileira está endividada. Porque você gasta sem critério. Tem necessidade? Tem, com certeza tem necessidade, por isso que gastou. Mas esse critério, vou gastar ou não vou gastar, eu posso gastar, a pessoa não tem. E fazer essa autoimagem de dizer assim, eu posso gastar, eu gasto, senão não pode. Então tem que ser uma coisa muito criteriosa, com muito cuidado, porque senão a pessoa vai se endividar. E 87% da população endividada é dinheiro que está parado, não está circulando. Com um salário mínimo, que é de R$ 1.412, e uma renda per capita no estado, que é de R$ 1.625, com os preços tão altos dos produtos alimentícios, é possível um trabalhador viver apenas com uma renda? Não dá para viver com salário mínimo. O que deve fazer então para se... Ah, e todos da casa têm que estar trabalhando, e quando não tem emprego fixo como eu, faço autônoma, né? Trabalho com venda, trabalho na área da beleza, de tudo um pouco. Mil e uma utilidade. Tá. E é preciso fazer uma educação financeira? Sim? Sim, tem que fazer, sim, porque a gente não pode gastar além daquilo que a gente ganha. De acordo com esse especialista financeiro, viver com um salário mínimo, o cidadão até vive, mas passa por dificuldades. Provavelmente toda a renda que ele oferir ao final do mês será consumida no dia a dia, com água, luz, aluguel, transporte, alimentação. A diversão não dá, não sobra, é mais sobrevivência mesmo. O salário mínimo não dá de jeito nenhum, só dá para sobrevivência. E se o indivíduo, a família, não fizer uma programação financeira para gastar só aquilo que o salário permite, ele vai passar por muita dificuldade todo mês.